Perfeito. Então, oficialmente, boa noite a todos. Então, Boa noite. estamos aqui presentes, nosso último dia das apresentações dos trabalhos de conclusão de curso. Hoje um dia, teoricamente, um pouquinho mais light, né? São três apresentações. Então, a equipe da Jaqueline e do Luiz, a equipe da Carla e da Lídia, e para fechar a noite, a equipe do Assir, do Natan e do Wellington. Então a gente vai começar com a Jaqueline e com o Luiz. O tema do artigo que eles elaboraram: como os profissionais de compliance percebem o auxílio da controladoria nos processos de controles internos. Friso para vocês que vão participar da banca todas as ponderações do ou dos professores, né? Não sei se a Núbia vai apontar alguma coisinha, ela tem essa liberdade, vamos dar essa liberdade para ela. São considerações construtivas, tá, gente? Não levem nada como pessoal. A gente sempre tem algo a melhorar. E a participação dos professores nesse momento é extremamente importante para que a gente consiga desenvolver um trabalho ainda melhor. Vocês já vêm desenvolvendo um bom trabalho, então não é à toa que vocês estão aqui apresentando hoje, né? Mas sim, a gente pode ainda melhorar ainda mais. Então, senhora Jaqueline, senhor Luiz, estão prontos? Estamos, professor. Estão? E cadê vocês que eu não estou vendo? Já aparece para ti. Já aparece? Tô nervoso. Tá nervoso? Olá, o povo tá vindo muito bem produzido para essas apresentações. Eu tô ficando preocupado. Pois é, tô vendo. Acho que vou trocar de roupa, cara, senão. Não, eu cheguei do escritório, vim com o uniforme. Ontem o Emílio, eu achei que ele ia fazer campanha política. Não. A E aonde eu Jaqueline ali, então? até de terninho ela tá. Olha, Olha. eu vou desligar minha câmera, tá, gente? Tem que tirar a foto de fazenda, Ô, professor. professor, posso fazer campanha política aqui? Pode? Você quer fazer campanha política, Emílio? Não, não, desculpa, não vou atrapalhar meus colegas, não, desculpa. Boa noite, professor Aluir. Boa noite, tudo bem, velho? Prazer. Então, Jaqueline, Luiz, vocês têm como de praxe, como a gente trabalhou os 3 dias, né? Ou os 2 anteriores, de 10 a 15 minutos. Hoje a gente vai dar um chorinho, já que a gente tem um pouquinho mais de tempo. Então, fiquem à vontade, podem apresentar, mantenham a calma e boa sorte. Primeiramente, eu queria desejar uma boa noite a todos. Agradecer aqui a presença do professor Aluí, da professora Núbia. E dizer que eu, Luiz Gustavo Rocha e Jaqueline Zastrol, iremos apresentar um artigo desenvolvido durante o ano para a conclusão de curso, com orientação do professor Cesiro. E o nosso artigo dá pelo fato de que nos últimos anos veio à tona muitos escândalos mostrando todas as desonestidades de algumas organizações. Sendo assim, as empresas encontram-se em um ambiente de incertezas e desconfianças. Por isso, vamos abordar quais os aspectos de segurança e benefícios o compliance e a controladoria poderiam estar tendo para oferecer para essas entidades. Partindo desse pressuposto, decidimos fazer entender como ambas as áreas poderiam se interligar e até se ajudar uma na implementação da outra. Levantamos como questionamento da nossa pesquisa o tema que até o professor já acabou comentando, que seria como os profissionais de compliance percebem o auxílio da controladoria nos seus processos internos. O objetivo geral da pesquisa é entender qual a percepção dos profissionais na área do compliance,
sobre o auxílio e quais ferramentas e processos podem ser utilizados para facilitar essa implementação dentro das organizações. Separamos em três tópicos. Primeiro, a apresentação das ferramentas da controladoria, que seria eles, execução e controle. Ressalto que o planejamento é onde tudo ocorre ali, como vai acontecer as coisas, como que devem ser feitas as maneiras, as diretrizes e estratégias, né? A execução nada mais é do que você fazer aquilo que você planejou, e o controle, por último, e não menos importante, que eu acho que é até o mais importante, ele já vem acompanhando tudo isso, o planejamento com as informações que tem, e a execução se está realmente saindo da maneira esperada e o que pode ser melhorado. O segundo é a definição do que é o compliance. O termo compliance tem origem na língua inglesa, deriva do verbo to comply, que significa agir em concordância com as leis, regulamentos e ordens. Mas a abrangência desse tema vem mudando. O tempo vem mudando bastante com o tempo. Atualmente, não significa só cumprir leis, mas manter a empresa longe de fraudes, escândalos e todo tipo de ilicitude. E também, assim, dos riscos que possam ser evitados, como os riscos trabalhistas, civis e empresariais. E a gente vê muito acontecer as empresas em escândalos que, se tivesse um bom compliance, poderiam ser evitados. E o terceiro objetivo que estamos ressaltando é a aplicação das ferramentas da controladoria, como elas podem ser utilizadas na implementação do compliance. Tendo em vista que a controladoria busca fornecer informações fidedignas, de grande valor para os fiscos governamentais, para os gestores da empresa, para os controles, para a tomada de decisões, para que seja melhorado a cada vez o desempenho da organização. E o compliance, ele busca manter a empresa sempre em ordem, que tá livre de escândalos, está cumprindo tudo como deve ser feito, com os princípios éticos e morais impostos pela sociedade, de qualquer maneira. Do nosso referencial teórico, ressalto que a grande parte da nossa pesquisa foi levantada por meios de livros, artigos, pesquisas elaboradas via internet, vídeos, onde a gente encontrou esses materiais em bibliotecas digitais, como, por exemplo, a que a faculdade disponibiliza para nós, por conta dessa situação pandêmica. A gente não poderia estar indo em muitos lugares para estar fazendo essas pesquisas, conversas com as pessoais, com profissionais. Foi desse meio que extraímos as informações. Os principais autores utilizados para a pesquisa foi Martins, Mosman e Fisch, Rocha Júnior e Bueno Gizzi, Marcelo Bloch. Também que a gente usou bastante o Guia para Programas de Compliance, e surgiu há pouco tempo e auxiliou nós bastante em como que vem sendo o andamento do compliance no mercado de trabalho, por não ser um tema abordado aqui para nós há muito tempo. Ele é meio que novo e as empresas vêm se adequando a ele aos poucos, conforme a necessidade vai surgindo, ele vem crescendo. Sendo assim, eu passo a palavra para a Jaqueline para falar do referencial teórico da metodologia e dos mais pontos da pesquisa. Boa noite, eu vou falar um pouquinho sobre a metodologia. O nosso estudo foi elaborado considerando a pesquisa descritiva e quantitativa, principalmente pela eficiência no tratamento dos dados. Nossa amostra é composta principalmente por profissionais na área de contabilidade, mais especificamente profissionais que possuem conhecimento ou que trabalham na área do compliance. O questionário utilizado foi composto por nós e possui 14 questões, onde as primeiras questões são destinadas a criar um perfil demográfico da nossa amostra
E as seguintes perguntas são para identificar o grau de conhecimento. A coleta de dados foi feita entre os dias 24 de agosto e dia 21 de setembro. E foram obtidas 41 perguntas. Na nossa primeira pergunta, com qual gênero você se identifica, tivemos uma certa igualdade de gênero, sendo 49% masculino e 51% feminino. Só uma observação, não tinha somente esses dois gêneros, só que nenhum outro gênero se manifestou. Na próxima pergunta, a idade da nossa amostra, ela varia bastante. Havendo predominância de 53% da idade entre 19 a 25 anos, e 22% da área entre 26 a 30 anos. Foi esperado essa idade, pois ficamos profissionais mais jovens pelo tema novo do compliance no mercado. Em relação à formação, o nosso público foi em grande parte composto por indivíduos que estão cursando o ensino superior ou que já cursaram o ensino superior. Também tivemos indivíduos que já concluíram, inclusive, o mestrado. A área com maior predominância foi de ciências contábeis, que possui 49%, e administração, 22%, seguido por direito. Também foram áreas que nós esperávamos, pois buscamos principalmente profissionais da área de ciências sociais. Como eu disse, o nosso público-alvo foi alcançado, sendo eles jovens, atuantes da área de ciências sociais, principalmente com ênfase na área de ciências contábeis. Para as próximas perguntas, a gente resolveu trazer uma tabelinha que fica mais fácil a visualização. Nessa tabela, na primeira coluna, temos as perguntas e na segunda, média das respostas. Nossas perguntas foram feitas via escala, que varia entre 1, que pouco conhecimento, e 5, muito conhecimento. Em geral, as nossas perguntas e nossas respostas obtiveram uma resposta com conhecimento de médio avançado. As duas primeiras perguntas, que são sobre o nível de conhecimento em cada área, controlador e compliance, foram as perguntas que tivemos menos médio. Levando em conta que o compliance é um assunto relativamente novo e que a controladoria geralmente é encontrada em empresas de médio e grande porte, o valor alcançado nós consideramos bom, porque, como eu disse, muitas pessoas às vezes nem ouviram falar, muitas pessoas questionaram, inclusive a gente quando enviamos o formulário, o que era o compliance. Diante da atual conjuntura, como o Luiz explicou no comecinho, a média obtida na terceira pergunta foi bem esperada, por causa que, como nós enfrentamos um ambiente de insegurança, o compliance está sendo muito importante na atual conjuntura do mercado. Porque os stakeholders buscam maior segurança. Então, aquelas empresas que possuem compliance, mesmo que ainda não tenham sido implementado completamente, passam maior confiabilidade para eles. Com a resposta da quarta pergunta, em sua concepção, a controladoria e o compliance possuem aspectos semelhantes? Nós obtivemos uma média boa e podemos perceber que a nossa amostra reconhece que ambas as áreas possuem aspectos semelhantes. E com as perguntas seguintes, 5 e 6, vemos que a controladoria pode sim auxiliar não só na implementação, como na manutenção do compliance no dia a dia. Na nossa última pergunta, foi a única pergunta que nós deixamos aberta para as pessoas responderem qual era a opinião. E a pergunta foi: de que forma a controladoria e o compliance podem se relacionar, na sua opinião? Obtivemos respostas das mais variadas. Só que juntamos todas as respostas parecidas e colocamos de uma forma sintética, porque não tinha como a gente trazer também todas as respostas. A resposta ficou a seguinte: ambas devem andar juntas, pois trabalham em áreas muito semelhantes. Dessa forma, devem se complementar. Com um sistema de compliance, a controladoria pode focar principalmente no auxílio da tomada de decisões,
pois o compliance serve como guia para toda a entidade. Isso inclui a controladoria. E a controladoria pode auxiliar no compliance, pois já possui um bom funcionamento dos controles internos da entidade, facilitando não apenas na implementação, como na manutenção do mesmo dentro da organização. Por fim, a nossa conclusão, as nossas respostas, elas nos dão que o nosso principal questionamento foi respondido positivamente. Então, sim, a controladoria pode auxiliar o compliance, principalmente por conta dos controles internos. Também eu queria ressaltar que o principal beneficiário de possuir tanto a controladoria como o compliance é justamente a empresa, pois as duas atuando, ela traz maior segurança e passa mais confiabilidade aos stakeholders, que são os acionistas, fornecedores, clientes. As ferramentas usadas em ambas as áreas, na grande maioria das vezes, estão interligadas, trazendo a confiabilidade das informações para que seja dada continuidade nos processos operacionais e administrativos das organizações. Eu ainda gostaria de ressaltar que essa visão ela é considerada mais macroeconômica. Então, visto de perto, pode ser que os benefícios não sejam tão abrangentes. Mas olhando de um ponto de vista mais afastado, como muitos profissionais da área destacaram, você consegue perceber isso, pois um setor não fica sobrecarregado, nenhum setor fica sobrecarregado e aumenta a eficiência de ambos. Após a conclusão, vamos deixar disponível as nossas referências bibliográficas com os principais autores e livros que foram utilizados, já citei alguns deles. Queria agradecer a todos pela participação, em especial ao professor Ceziro, por toda a orientação, paciência, compreensão conosco. E seria isso. Muito obrigado, gente. Boa noite. Bom, parabéns. Apesar que eu comentei que eu não ia pegar no pé com o horário, fizeram certinho, prazo bonitinho, então não teria problema com isso. A gente ensaiou, professor. Ensaiou? Mas é bom ensaiar, gente. É sempre bom ter certeza que vai cumprir certinho. Que a gente ficou com medo do prazo, de passar alguma coisa. Você vai testando o coração já, assim, vai dar, não vai dar, vai dar, não vai dar. Na hora que chegar, no momento, falar, tem que ir. Mas então o ensaio funcionou. Foi 14 minutos e 18 segundos. Então, agora vamos passar a palavra ao professor Aluir. Professor, primeiramente agradecer a presença do senhor aqui com a gente. A participação. Nessas bancas, né? Ok. Então, fique à vontade para sabatinar na dupla. Muito bem. Obrigado aí pelo convite, né, que eu recebi de teu e do professor Joel para participar da banca. Obrigado aí pelos alunos que estão participando e, essencialmente, agora, nesse momento, a Jaqueline e o Luiz Gustavo, né? O que que eu, assim, entendi, o que que eu vi na parte escrita de vocês e agora concluindo com essa explicação, essa explanação que vocês fizeram. O assunto, sem dúvida, ele é muito interessante, muito bacana, um assunto que, para nós, profissionais aí da área contábil, deve sempre ser conhecido, ninguém pode, assim, dizer que não conhece, ou aqueles que não conhecem devem procurar conhecê-lo, porque ele é essencial nessa nossa atividade. O que eu gostaria de ouvir de vocês em relação a esse tema? Ouve-se falar muitas palavras aí, stakeholders, compliance, enfim, várias controladoria, várias palavras aí que interligadas, controles internos e etc. Olhando esse contexto todo da controladoria, do compliance, nessa pesquisa e também o conteúdo da pesquisa, o resultado que vocês tiveram da pesquisa, o que vocês gostaria de ouvir de vocês, pode ser um, ou se os dois quiserem falar, aí vocês decidem.
O que trouxe para vocês de conhecimento, o que vocês tinham de conhecimento antes e o que, que vocês agregaram com essa pesquisa e como vocês pretendem, assim, no futuro, profissionalmente falando, seguir essas questões de controladoria e compliance nas empresas que vocês forem trabalhar. Esse seguir que eu me refiro, vocês vão essencialmente procurar trabalhar em áreas de controladorias, área de controladoria, de compliance, o que, que vocês pretendem agregar nessas empresas com esse conteúdo que vocês estão levando daqui, nesse contexto que a gente ouviu agora? No meu ponto de vista, antes do trabalho em si, para mim, a controladoria sempre foi, vista como um órgão de empresas grandes, de médio a grande porte, por causa da complexidade da função, né? Só que, na minha opinião, o controller pode ser usado não só em médias e grandes organizações. Uma pessoa, você pode começar a usar até mesmo em pequenos negócios, começar a usar alguns controles dessa parte. Eu também achei interessante implantar essa parte de controladoria em escritórios, para fornecer aos clientes essa parte da controladoria. Porque empresas muito pequenas não têm condição financeira, principalmente, de contratar um profissional específico para isso. Só que os escritórios de contabilidade podem fornecer um tipo de assistência que a controladoria pode fornecer. Porque não exatamente a controladoria como um todo, porque a controladoria engloba todas as áreas dentro da empresa. Só que, para a parte contábil, é muito interessante a controladoria, pois ela aumenta a troca de informações, os relatórios, os controles são bem mais eficazes e não fica informações perdidas, porque muitas empresas pequenas ocorre essa falha. As informações acabam sendo perdidas e com o auxílio de um órgão dentro do escritório, auxiliando o cliente nessa parte de controle, eu acho que auxilia muito. E o compliance também. São poucas as empresas que têm efetivamente o compliance implementado no Brasil, e as empresas que têm são empresas de grande porte. Agora, algumas empresas de médio porte estão começando a implementar, só que ainda é uma coisa muito recente, muito nova. Inclusive, muitos acionistas de fora estão pedindo para as empresas começarem a implementação do compliance, porque isso traz uma maior segurança para eles, pois eles sabem que a empresa está dentro de todas as leis, seguindo todas as regras, e eu acho que isso é muito importante, não só na atual conjuntura do mercado, mas seria muito útil para o profissional da contabilidade e principalmente para as empresas aderirem não só à controladoria, como compliance também. Ok. Então, pessoal, então, o Luiz Gustavo... Só complementar ali também, professor? Pode. Eu vou aprofundar um pouco mais no compliance e entendo também que, principalmente a gente, quanto profissional de contabilidade, a gente tendo um entendimento maior disso, a gente pode até orientar melhor os clientes a com quem se envolver, para quem prestar serviço, quais os seus fornecedores, os seus clientes ali, porque a gente tem que preservar também a imagem da empresa. Às vezes, pelo cliente trabalhar junto com uma pessoa, com outro cliente que seja corrupto, envolvido em fraudes, ele acaba queimando a empresa dele e acaba tendo que fechar, porque perde a confiabilidade, segurança de quem estava ali comprando deles, começa a surgir muitas dúvidas. Então, seria interessante, assim, para os escritórios em si, que atende uma gama muito maior, para já começar com essas orientações, com essas consultorias, tanto da área do compliance quanto da controladoria, como a Jaqueline falou. Não que o escritório vai gerar todas as informações como de uma empresa grande, porque a controladoria é um setor muito importante e demanda muito serviço. Mas, assim, pelo menos orientar o que é mais importante a ser levantado para uma análise rápida e efetiva para a continuidade daquela empresa.
Ok, entendi. Muito obrigado aí pela explicação de vocês. Parabéns pela apresentação, pela parte escrita também. Parabéns aí ao professor Cesiro na orientação. Realmente gostei. Como eu falei, o assunto é muito interessante para nós, profissionais contábeis, né? E da minha parte, estou satisfeito com o conteúdo que eu vi da parte escrita, da parte descrita agora por vocês. E também entendo que o professor Cesiro foi bem fiel, assim, orientou vocês de forma adequada, porque o assunto saiu realmente bem interessante e é muito instrutivo, não só para nós, que estamos no meio, assim, digo eu e o professor Cesiro que damos aula, mas para os demais alunos, a professora Núbia também, sempre agrega coisas e com certeza também consegui agregar mais alguns pontos aí com essa explicação de vocês. Muito obrigado e parabéns. Obrigada. Vou só fazer um comentário. A pergunta do professor Aloir foi muito interessante. A Jaqueline respondeu sobre a utilização do pequeno empresário. E, curiosamente, o Nathan, no último trabalho, vai tocar justamente nessa ferida do pequeno empresário. Já vou adiantar um pouquinho da resposta do Nathan, né? Na verdade, a gente, como profissional, a gente já conhece isso, né? Infelizmente, ainda tem muito empresário que não enxerga a contabilidade como um apoio, né? Então, a gente também tem que trabalhar isso, como vocês saindo para a profissão como contadores, valorizar a profissão contábil, não somente como a escrituração contábil em si, a parte tributária, mas também como uma ferramenta de apoio ao gestor, né? A gente pode muito bem apresentar uma gama de ferramenta para o empresário que muitas vezes ele nem conhece. E também, muitas vezes, a gente pode até auxiliar vendendo serviço para eles, né? Por exemplo, muito empresário tem dificuldade de fazer controle da área financeira. Então, controles internos da área financeira muitas vezes não são os melhores possíveis. Tá aí também um nicho de mercado para vocês, que vem sendo bem discutido, que é o BPO, né? Fazer BPO financeiro. Então, vocês, como contadores, oferecerem algo a mais, né? Poder fazer a gestão financeira para que o empresário fique só na, digamos assim, na essência do negócio. A gente ainda tem muito para crescer como profissão. Isso eu acho bem, bem interessante, esse cenário para a gente, né? E a gente, como profissional, não pode muito deixar passar isso. Principalmente vocês, né? Que estão saindo para o mercado, logo, logo com o CRC de vocês, né? E assumindo logo, logo as posições que eram do Aluir, eram do Cesiro, e vocês vão assumir, vão naturalmente substituindo a gente e podendo oferecer cada vez mais esse auxílio para o empresário. Isso vale para todos, tá, gente? Isso é muito interessante para a gente como profissional. Então, parabéns, gente. Fiquei bem feliz de ter trabalhado com vocês. Achei que o trabalho ficou bem bacana. E eu falaria, a gente tem 10 dias para arrumar todas as sugestões do professor Larolir, mas ele gostou do trabalho, então vocês não vão ter muita coisa para trabalhar, vão ter uns 10 dias mais sossegados, né? Tá bom, gente? Nota, então, só depois das apresentações a gente vai divulgar todas juntas, aí vocês já têm noção do que vai acontecer. Eu ia falar a nota já, então não vou falar. Não, não, pode. Porque eles têm que ficar com um pouquinho mais daquele friozinho na barriga, sabe? Eu tô brincando. Então, Já basta o frio que a Consulplan tá me causando, professor. Não preciso mais. nossa, nem comento. Tá valendo agora a nota do CFC sobre isso. Ai, gente, isso Graças dá a Deus, vergonha. eu me livrei dessa. Professor, representatividade a gente não tem alguma. Não, Então, isso dá vergonha, gente. Vamos ver que desculpa que a esperar Consulplan para ver. vai dar.
Então tá, gente, muito obrigado. Agora vamos para o trabalho das meninas. Carla, Lídia, estão aí? Olá. Oi. Estão ansiosas? Eu estou bastante. Bastante? Mas não precisa. Fiquem calmos. Então, vocês vão apresentar o trabalho de vocês agora. Trabalho, título, tema, qual o estado da arte referente à publicação sobre empoderamento feminino na contabilidade nos congressos USP e AmpConte entre 2009 e 2019. Então, um tema que está bem em alta, né? Falar de empoderamento feminino. Na verdade, um tema que é extremamente importante nesse cenário que a gente vive, né? Falar da mulher ganhando o seu espaço que é de direito. Porque parece uma coisa assim até, ah, mas isso já é ultrapassado. Pô, mas se a gente parar para pensar, há 100 anos atrás, nos Estados Unidos, mulher não podia nem votar. E 100 anos não é muito tempo, né? E o pior, num país como aquele, uma democracia como aquela, ter somente agora, teoricamente, né, a gente sabe que vai acontecer, mas ainda está tendo a disputa, a primeira mulher entrando para a vice-presidência dos Estados Unidos. Então, mulher realmente tem espaço ainda para ganhar. E esse trabalho ajuda a entender um pouquinho desse cenário na contabilidade, né? Vou até frisar o que eu destaquei ontem. Ontem a gente teve um bibliométrico. O trabalho das meninas tem o caráter bibliométrico. E como eu friso para todos os alunos, o bibliométrico ele tem uma função muito importante na academia, que é descobrir possíveis espaços para o desenvolvimento de novos trabalhos. Ah, eu não conheço muito bem determinado assunto, mas eu me interesso por ele. O bibliométrico ele tem essa função, auxiliar a entender o estado da arte, né, como que está o cenário daquela pesquisa, para que a gente consiga, então, desenvolver novas pesquisas e, assim, desenvolver o conhecimento. Então, o pessoal, às vezes, vira um pouco o rosto para o bibliométrico, mas ele é de extrema importância também, tá, gente? Então, meninas, vocês têm 15 minutos. Hoje é um pouquinho mais maleável, tá? Então, não precisam correr para apresentar. Então, fiquem à vontade. Podem discorrer sobre o artigo de vocês. Tudo bem. Então, boa noite a todos. Eu sou a Lídia. Boa noite, eu sou a Carla. Boa noite, professor Cesiro, boa noite, professora Luísa. Acho que a Nubia já saiu da reunião, mas boa noite para ela também e a todos os alunos que estão presentes na live. Como o professor Cesiro já adiantou, né, nosso artigo é sobre o atual estado da arte referente ao empoderamento feminino na área contábil. Foi orientado pelo professor Cesiro, mestre em contabilidade. E para melhor entender o nosso estudo, vou contextualizar. A profissão contábil ela é uma das mais antigas profissões. E a literatura conta muito que todo o seu desenvolvimento teve atrelado à participação masculina. E é muito pouco citada a participação feminina no desenvolvimento da profissão contábil. Só que com o tempo, pouco a pouco, a participação e a formação da mulher na contabilidade também vem crescendo. E vem crescendo bastante. Então, buscando entender melhor o estudo da arte, realizamos essa pesquisa, que tem como objetivo responder à questão qual o estado da arte referente a publicações sobre empoderamento feminino na contabilidade, nos congressos USP e AmpConte, entre os anos de 2009 e 2019.
Sim. Sendo assim, o nosso objetivo geral é apontar o atual estado da arte referente ao empoderamento feminino na área contábil. E tem como principal objetivo específico apresentar um breve histórico, conceito histórico do empoderamento feminino. Quanto à estrutura do nosso referencial teórico, abordamos os seguintes temas. A mulher na sociedade, onde tratamos de uma maneira geral da exerção da mulher no mercado de trabalho, desde a Primeira e a Segunda Guerra Mundial até as suas conquistas mais atuais. Por segundo, tratamos sobre o tema empoderamento, que é um termo que surgiu a partir do sentido de dar poder a algo ou a alguém, e atualmente está muito em alta, como o professor mesmo comentou, no sentido de desenvolvimento, de crescimento, principalmente pela figura feminina, dentro e fora do âmbito profissional. Após, discorremos um pouco sobre a importância da informação na contabilidade, que muito mais do que números, né, a contabilidade é uma ferramenta principal e fundamental na tomada de decisão e na gestão de uma empresa. E ela busca ser usada pelos gestores e pela liderança da melhor maneira possível para transformar dados em informações coerentes que seja ponto-chave dentro do negócio. E por fim, abordamos sobre a mulher e a contabilidade, que de acordo com os dados do CRC Paraná, a presença da mulher na área contábil vem crescendo nos últimos anos. Em 1996 até 2019, a representatividade dos contadores no mercado de trabalho passou de 27,45% para 42,77%, ou seja, duplicou a participação da mulher na contabilidade. E para alcançarmos os objetivos propostos no artigo, como o professor já adiantou, a nossa metodologia utilizada foi a pesquisa bibliográfica, que consiste no estudo da arte com base nos artigos acadêmicos já apresentados em congressos anteriores. Que nesse caso, a nossa amostra foi coletada nos congressos USP e AmpConte, com delimitação de período de tempo entre 2009 e 2019. E nossos termos utilizados para pesquisa foram representatividade feminina, mulher na contabilidade e gênero, e não foram encontrados artigos sobre o título de empoderamento. E agora eu passo a palavra para a Lídia. Então, eu vou trazer um pouquinho da nossa análise de dados. Nossa pesquisa, nós selecionamos um montante de 19 artigos que englobam os temas gênero, mulher na contabilidade, glass-ceiling, que é um termo, único termo um pouco diferente, que ele traz da dificuldade das mulheres em conquistar espaço nas áreas consideradas de maior prestígio em seus campos profissionais, sobre desenvolvimento acadêmico também, mulher da liderança, contabilidade gerencial e gênero e desigualdade salarial. A maioria dos nossos artigos encontrados foram referente ao tema contabilidade gerencial, que trataram sobre as diferenças entre o gênero feminino e o masculino, e também sobre o crescimento da mulher no mercado de trabalho ao assumir o papel de liderança das empresas e conselhos. Então, nossos dados, cerca de 57,9% dos artigos foram coletados do Congresso AmpConte, que resultaram no total de 11 artigos acadêmicos, e cerca de 42,1% do Congresso USP, um total de 8 registros, conforme este gráfico. Então, nossos artigos se referem aos anos de 2011 a 2019, conforme publicações nacionais nos anais de contabilidade. Dentro desses artigos, nós filtramos esses 5 registros que estavam dentro do nosso escopo. E nós conseguimos observar nesse primeiro: conhecimento das informações contábeis, aspectos relacionados a gênero e poder nas
micro ou pequenas empresas. Não foi comprovado pelos autores evidências que existem diferenças de conhecimento entre os gestores de gênero feminino e masculino dentro das organizações, mas sim alcançam um desempenho maior aqueles que buscam o conhecimento. Então, aqueles que correm atrás do conhecimento, eles alcançam um maior desempenho nas organizações. No segundo artigo, a representatividade da mulher no Conselho de Administração de Empresas Brasileiras. Quais são as características empresariais que influenciam na presença feminina no Conselho de Administração de Empresas Brasileiras? A partir dos dados coletados nesse estudo, os autores conseguiram verificar que de um total de 1.041 conselheiros existentes nos conselhos, apenas 7,2 é composto por mulheres. Eles traçaram também um perfil para esses conselheiros e, por fim, eles constataram que de todas as variáveis, com exceção do retorno sobre o ativo, apresentam associação com a presença feminina nos conselhos de administração. No terceiro artigo, estereótipos de gênero na contabilidade, afinal, como a mulher contadora é vista, os autores confirmaram a inexistência de preconceito quanto à capacidade de atuação profissional, mas se destaca a provável aptidão das mulheres, na opinião masculina, para atividades rotineiras. Nosso quarto artigo, influência do gênero sobre a tolerância ao risco na tomada de decisões em organizações. Nesse artigo, os resultados indicam que o gênero feminino é menos tolerante ao risco do que o gênero masculino. E por último, no nosso quinto artigo, mulheres no Conselho de Administração e Desempenho Corporativo, os resultados apontaram uma relação positiva entre a presença feminina no Conselho de Administração, que afeta as variáveis de desempenho ROI e ROA. Os autores verificaram também que no setor de cosméticos e higiene pessoal, a presença feminina no conselho é mais efetiva do que nos outros setores da amostra. Então, nós concluímos com esse nosso estudo que a investigação sobre o termo empoderamento na contabilidade ainda não existe. Porém, os estudos levantados representam uma importante introdução desse problema na academia contábil brasileira. E não descarta o estudo contínuo sobre a evolução e desenvolvimento do papel da mulher na liderança das organizações, além de considerar o estudo das características específicas da mulher na realização desse papel e também o reconhecimento salarial de maneira devida conforme a sua competência. E nós sugerimos para trabalhos futuros a realização de um estudo aprofundado referente ao desenvolvimento e crescimento de escritórios contábeis chefiados por mulheres e sua performance em comparação aos escritórios chefiados por homens. Ainda sugerimos a utilização de outras variáveis de desempenho empresarial e também uma amostra mais abrangente para generalização de resultados. Que nossas principais referências bibliográficas, a origem do conceito de empoderamento, a evolução da mulher na contabilidade, os desafios da profissão, o fortalecimento da mulher na área contábil, crescimento e valorização profissional, e estereótipos de gênero na contabilidade, afinal, como a mulher contadora é vista, que nós utilizamos no nosso filtro para apresentar os nossos dados. Eu queria agradecer a todos que estão aqui assistindo a nossa apresentação, também ao professor Cesiro, com toda a paciência durante esse ano todo com a gente aí, professora Loir, por estar aí acompanhando a gente, e a Carla, minha dupla, meu coração. Estamos aí. Antes de passar a palavra para a Lourdes, acharam duas autoras conhecidas ali? A professora Débora. E a Bruna. Duas professoras. Ah, sim, ah, vocês Bruna não conhecem a Bruna. Mas foi o pessoal da noite. Nome, sim. A gente já ouviu falar bastante dela, né? A Bruna, mas a gente não... Duas a gente excelentes professoras. Então, com certeza. Elas... tiveram um trabalho lá no... dela, se não foi na USP, né? Se não me falha a memória. Eu acho que da professora Débora tinha publicação nos dois. A Bruna, eu acho que uma só, eu não lembro qual. Mas elas gostam também dessa área. Mulher gosta, né, de falar de empoderamento feminino. Não, se as mulheres não falarem, quem que vai falar quem sobre vai empoderamento falar? Feminino? Exatamente. Nós temos que falar. Vocês têm que realmente buscar o espaço de vocês.
garantir o que é de vocês por direito natural. Então vamos passar ao professor Aluir. Professor, fique à vontade. Pode sabatinar as meninas. Elas estão prontas. Ok. Muito obrigado aí pela palavra. Obrigado pela apresentação de vocês duas, né? O que eu gostaria, assim, de ouvir de vocês, primeiro, até antes de fazer a pergunta, o que, que eu posso dizer, assim, que como eu entendo essa questão da mulher na contabilidade ou em outra atividade que seja, né? Mas já que o nosso foco aqui é contabilidade, né? Todo mundo tem os mesmos objetivos, as mesmas atividades, as mesmas técnicas nessa mesma linha, né? Eu digo para vocês o seguinte, eu trabalhei já com algumas profissionais contábeis, já fui até subordinado a mulher profissional contábil, não vejo problema nenhum, acho que ninguém tem esse tipo de situação e vai achar que existe algum problema em relação a isso. E, assim, as pessoas que eu trabalhei, que profissionais contábeis, femininas, excelentes profissionais, muito conhecimento, muita técnica, né, ambas, e ambas em poder de liderança. Então, o que que eu acho em relação a isso e o que que eu acho em relação a vocês também concluindo o curso de contábeis e atuar na área? Bastante importante. Acho também que as mulheres atualmente, e a tendência é só crescer, elas têm já um grande mercado para elas, não só na área contábil, mas em outras áreas, ok? Assim, esse era meu entendimento em relação às mulheres. O empoderamento das mulheres nessa questão, para mim, ele deve ser normal, como profissional masculino, não deve haver diferenças. Mas em relação à pesquisa, em relação ao conteúdo, em relação ao que vocês falaram, gostaria de saber de vocês, essa palavra empoderamento, também quando eu vi a parte escrita de vocês, eu achei assim, empoderamento, nunca havia visto uma pesquisa com esse cenário, o empoderamento das mulheres, certo? Empoderamento, ela é uma palavra que, linkando ao assunto, você consegue entender, mas gostaria, assim, de ouvir de vocês três pontos. O que que, para vocês, é o empoderamento na profissão contábil da mulher? Para vocês duas. E também, o que que vocês entendem em relação a dois pontos que eu verifiquei na pesquisa de vocês, que, como vocês entendem esses dois pontos? Primeiro, que eu não lembro o percentual, ou não lembro a pergunta exata, mas são dois pontos, que as mulheres têm mais aptidão para atividades rotineiras. O que, que vocês pensam disso? Isso é foco de uma pesquisa que vocês buscaram, certo? E outro ponto é que as mulheres têm menos tolerância a riscos. Vocês acham que ter mais aptidão ou melhor performance em atividades rotineiras e menos, assim, menos tolerância a risco chega a ser um problema para a mulher na atividade contábil ou não? Bom, primeiro, empoderamento, a gente vê pelo esse termo de trazer o poder, né? Que é a palavra de já trazer o poder. E não só trazer o poder, também trazer o respeito das outras pessoas, eliminar um pouco do preconceito também, que é uma coisa que traz muito nisso, do empoderamento. Eu quero ser empoderada aqui, eu quero ter o respeito, eu quero livrar dos preconceitos por ser mulher na área da contabilidade. Acho que empoderamento para mim é mais isso. E na questão dos riscos e atividades rotineiras, eu meio que não concordo muito com isso. Eu acho que não seria uma característica, tipo, mulheres apenas são intolerantes aos riscos. Eu acho que vai variar muito das pessoas. Eu acho que se pegar uma amostra maior, também vão ter muitos homens que se enquadram nisso de serem intolerantes aos riscos e também de se enquadrar em atividades rotineiras. Eu acho que isso não seria uma característica de regra, assim, por ser mulheres, mas sim de pessoa para pessoa. Eu acho que não seria um empecilho ou uma coisa ruim, porque eu acho que não seria uma regra disso para todas as mulheres. Bom, pelo menos na minha visão.
Entendi. É, eu também, assim, entendo da forma que você falou, essa questão de ser menos tolerância a risco, ter menos tolerância a risco, comparando o profissional masculino e o profissional feminino, é muito da característica, muito depende da situação, etc. Então, talvez, a forma que a pesquisa foi feita traz esse aspecto, né? Mas eu também concordo que não é uma coisa assim certa, sempre é assim, não é. É muito variável. É porque assim... Ai, desculpa, professor. Não, e outro ponto, você já pode comentar junto, também que as atividades rotineiras, elas também dependem muito do perfil sempre da pessoa. Existe muito lado masculino que também, às vezes, fica muito na atividade rotineira ou por não posso dizer por ter uma resposta certa. É o perfil da pessoa ou a pessoa, às vezes, não quer evoluir, enfim, aí depende de muitas variáveis, na verdade. Mas, assim, o que me chamou a atenção, como eu falei nessa pesquisa que vocês fizeram, são esses dois pontos, que eu também não concordo. Eu vou mais pelo lado que você falou do que, assim, ser uma distinção entre masculino e feminino. Então... Porque esse trabalho, ele não é, tipo, a nossa visão, né? Porque a minha visão realmente é isso. Cada pessoa é diferente e eu acho que não é nem um pouco considerada regra por ser o gênero feminino que eu vou ser uma pessoa intolerante a riscos e vou me enquadrar melhor em atividades rotineiras. Não, eu não acho que me enquadro nisso e acho que isso não me representa, assim, tanto. Porém, a nossa pesquisa foi uma pesquisa bibliométrica e a gente trouxe o que está sendo estudado, o que eles apresentaram nos congressos sobre esses temas que a gente pesquisou. Então, assim, como a gente não trouxe a nossa visão, a gente trouxe o que está sendo estudado, acabou que caiu nisso, mas eu também acabo que não concordando muito com o que foi apresentado. Ok. Então, o que, que eu, assim, gostaria de complementar em relação ao ponto que me cabe? Gostei da apresentação de vocês, gostei da parte escrita, da parte falada, enfim. Acho que o assunto é bem interessante. E o que, que assim, eu, assim como o professor Cesiro, enfim, quem trabalhou com vocês, quem conhece vocês, o que, que nós esperamos de vocês? Que esse conteúdo estudado, que essa pesquisa traga progresso para vocês, no sentido de vocês mulheres na contabilidade, a nossa intenção, a nossa orientação, o nosso objetivo, o que nós queremos é que vocês cresçam, atuem na área, cresçam sempre, sejam profissionais, assim, destacáveis na profissão, né, e que tenham muito sucesso. E parabéns pela apresentação e pelo trabalho de vocês. Parabéns ao professor Cesiro também pela orientação, mais uma vez, aí são assuntos diferentes, mas, assim, bem interessantes, que acho que interessam para todos. Da minha parte, eu estou contente com o que eu vi, com o assunto, e parabenizo aos três aí. Então, só fazendo um adendo, puxando a sardinha para o meu lado. Essa variação de aversão a risco, eu acho que hoje em dia não, né? Isso desde sempre. Mas os estudos demonstram mais o sentido da personalidade do indivíduo em si do que o sexo ou gênero. Uhum. Então, vão ter pessoas do sexo masculino que vão ser mais avesso ao risco e terão alguns que serão menos, assim como as mulheres. Então, é outro possível espaço para quem gosta um pouquinho mais de psicologia dessa área, estudar a personalidade vinculada aos negócios também é bem interessante, gente. Uhum. Quem tem interesse, quiser falar comigo, só a gente dá sequência. Esse é um assunto que eu gosto muito, fez parte da minha dissertação de mestrado, né? Falar de traço de personalidade, desenvolvimento acadêmico, né? Então, isso traz uma visão um pouco diferenciada sobre a atuação, seja de homem, seja de mulher, no cenário empresarial, né? Mas, meninas, vocês estão de parabéns, né? Aceitaram o desafio de fazer um bibliométrico. E enquanto vocês estavam explicando, já surgiu mais ideias para mais artigos, justamente nessa área. Então, o professor também não fez muito apontamento para o trabalho de vocês, né? Não tem muito
Quando, é bom quando o trabalho fica bom, né, Lourdes? Daí a gente não tem Não, muito trabalho para repassar para eles. Não dá muita dor de cabeça para os 10 dias. Então a gente teria 10 dias para entregar a versão definitiva. Para vocês serão 10 dias um pouco mais light. Então, quanto a isso, a gente não tem muita preocupação. Quanto à nota, vocês têm que aguardar mais uns diazinhos, um pouquinho mais de frio na barriga, mas acho também que não vai ter muito problema. Tá bom, gente? Obrigado por terem feito esse trabalho tão grandioso. Eu sou suspeito que eu gosto também de falar de empoderamento feminino. Eu ainda quero achar uma dupla, um grupo que aceite pesquisar a participação da mulher no ensino contábil no Paraná. Por quê? Até vou comentar com vocês, tenho um pouquinho mais de tempo, dá para divagar. Eu até comentei com vocês lá no início do ano, não sei se vocês lembram, eu tive acesso a toda a documentação escolar da antiga escola de comércio. Vocês sabem o que é? Isso vale para todos da sala, tá? Vocês sabem o que é a escola de comércio? Conhecem ela? Ninguém arrisca? Alô, já ouviu, Alô? Eu ouvi, mas confesso que a fundo eu não conheço, não. É o primeiro curso, digamos, de contabilidade do Estado. Ele foi o que deu origem à instituição que a gente conhece hoje como Universidade Federal do Paraná. Então, o nosso curso de contabilidade, né, a nossa área de atuação, ele deu origem à nossa principal instituição acadêmica hoje. E, curiosamente, se a gente pega os registros, não só da Escola de Comércio, mas de quando já vira a Universidade Federal, a predominância de alunos do sexo masculino era muito grande, muito grande. Eram ali de 50 alunos, uma mulher, duas mulheres. Hoje o nosso cenário em sala de aula é assim? Não? Eu acho que elas já até estão na maioria, já dominaram a sala de aula. Então isso demonstra o quanto elas vêm realmente buscando o seu espaço e realmente ganhando o seu espaço, que é direito delas, né? Até para mim o empoderamento é isso, não é buscar o poder. Na minha concepção, na minha visão, é muito do empoderamento feminino, né? É muito mais buscar a igualdade na relação com o sexo masculino. Então, é ter os mesmos direitos, é ser igual, ter o tratamento igual, né? Então, isso aí é um tema que me cativa, eu sou suspeitíssimo para falar. Um dia eu vou achar gente para fazer esse trabalho comigo. É bem mais árduo, mas é legal. Então, obrigado, meninas. Deixa eu aproveitar, professor Cirilo, já que nós temos um tempinho a mais aí, desculpa aí as demais alunas que estão na sala, Mainã, Sandra, Yara, Tayane, Ana, enfim, quando eu falei para Carla e para Lídia que a gente deseja sucesso profissional para eles, eu estendo a todas as demais alunas que estão presentes, né? Sim. O assunto interessa a todas, não somente a vocês, e realmente, só repetindo as palavras do professor Cesiro, vocês têm que crescer e lutar igual a todo mundo, não pode existir diferença e nunca podem, assim, vocês se sentirem inferiores de maneira alguma. Tem que seguir para frente e todo mundo, seja homem ou mulher, não só nessa profissão, qualquer profissão, tem seu direito e seu espaço. Então, parabéns a todas as demais aí também. Espero que quando vocês saírem da faculdade sejam boas profissionais e sempre lembrem nós, né? Porque nós demos um pouquinho do que a gente falou, pelo menos eles estão levando e serão bem-sucedidos, com certeza. Sucesso a todas, e não só a vocês, estendo a todas as demais. Essa é a marca do professor, dos professores, né?
querer repassar um pouquinho do que a gente já viveu para tornar a vida de vocês um pouco melhor. Até porque, pena que está gravando, mas vou falar do mesmo jeito. Salário de professor não é muita coisa não, gente. Então a gente não está aqui por salário, pode ter certeza. Não é uma coisa que vale a pena. Mas vale a pena estar contribuindo com o crescimento de vocês. Isso para a gente é... Pelo menos para mim, não tem coisa igual. Não tem recompensa maior do que vocês encontrarem a gente lá na frente e lembrarem, ó, aprendi isso com o professor, eu usei. Então isso é sempre grandioso para a gente. Aquilo que o professor falou era verdade mesmo, tá? É, até dos problemas. Até quando vocês vão encontrar problema no dia a dia. Tudo que a gente já viveu. Então vamos à próxima equipe, né? Então, meninas, parabéns, muito obrigado. Obrigada, professor. Agora a invasão dos homens. Professor. Três homens. Oi, Luiz. É, já que está com um pouquinho mais de tempo, eu não tirei, eu queria tirar um print, apresentar de novo, tirar um print para me guardar como minha recordação. Não, né? Se preocupe, eu já tenho esse print. Meu Deus, né, meu coração. Tá bom. Então, manda para nós. Daqui a pouco eu passo para vocês lá no ar. Obrigado, professor. Tá bom? Tá bom, obrigado, professor. Então, Assir, Natan e Wellington. Bora lá, professor. A Sandra perguntou do print. Na verdade, eu tenho print de todos os trabalhos, tá, gente? Eu só não consegui passar para todo mundo. Vou confessar, hoje eu tive um dia bem atípico. Não trabalhei de contador, trabalhei mais de eletricista, resolvendo um problema elétrico lá no escritório. Mas faz parte, né? A gente dá um jeito e arruma também. Estão prontos? Wellington, cadê você, meu filho? Opa, tamo aí, professor. Pô, abre essa câmera, filho. Vamos ver você também. Queremos... Tô bem. Prestigiá-lo também, né? Então, para encerrar nossa semana, trabalho dos meninos, contabilidade gerencial nas micro e pequenas empresas. Bom, boa noite a todos, boa noite professor Cesiro, boa noite professor Aluir, boa noite aos meus colegas de curso, meus colegas de turma. Bom, o nosso tema do nosso artigo do TCC, ele é contabilidade gerencial nas micro e pequenas empresas. É, o nosso grupo é formado pelo Assir José, por mim, Natan Henrique, pelo Wellington Marques e com a orientação do professor Cesiro Aparecido da Cunha Júnior. Passa a palavra para o Assir agora. Tá, então, eu sou o Assir. Primeiramente, boa noite para todos. Vou começar aqui a minha apresentação com a contextualização. Empresas de pequeno porte necessitam de dados externos para mantê-las com bons resultados. Na verdade, não só as de pequeno porte, né? Todas as empresas necessitam de dados externos, mas as menores são mais vulneráveis e mais frágeis, né, no mercado que a gente está vivendo, né? E as informações são elementos que geram deliberações sobre as tomadas de decisões dos administradores. As informações, elas são instrumentos de análise e de reflexão, né, para qualquer tomada de decisão dentro da empresa. E a contabilidade gerencial atua como um fator de subsídio em processos decisórios nas instituições. A contabilidade gerencial, na verdade, ela serve como um auxílio na tomada de decisões, a fim de minimizar as incertezas do cenário econômico. Como a gente tem vivido um cenário econômico bem sinuoso, né, no caso desse ano, que foi um ano bem atípico, então, as empresas precisam estar preparadas com uma visão mais de futuro, com informações, assim, mais precisas de como que o mercado vai estar lá na frente para poder tomar as melhores decisões. E, através da teoria das representações sociais do psicólogo social Sergei Moscovici, o nosso trabalho buscou levantar as assimilações dos empresários de pequenas empresas
sobre as informações geradas pela contabilidade. Bom, vou falar agora sobre a questão de pesquisa. Eu me chamo Wellington, boa noite a todos. E sobre a questão de pesquisa, no contexto de que as micro e pequenas empresas, elas sofrem com uma carência da informação contábil. Muitas das vezes é pelo fato do empresário ele não conhecer muito da informação contábil, não saber como utilizar ela, entendeu? Então, isso acaba prejudicando na gestão desse empresário. O fato desse não conhecimento da informação contábil, muitas das vezes pode acarretar na falha gerencial de fatores como, por exemplo, receita, despesa, estoques e até mesmo dos investimentos. E existe um grupo social formado por empresário, contador e instituição. Esse grupo aí são as representações sociais, que são compostas por conceitos e elementos que podem elaborar coletivamente o senso comum entre o sujeito e a instituição. Por exemplo, como empresário. Um empresário ele vai olhar para o contador, ele pensa em impostos, em pagar folha de pagamento. Eles não veem a contabilidade como uma utilização mais de como utilizar a informação contábil, como uma ferramenta que pode ajudar eles na sua empresa, né, no desenvolvimento, melhor no mercado. E o contador é o profissional que, por sua vez, ele tem a possibilidade de passar um pouco dessa informação contábil para ele, que pode ajudar ele nas decisões contábeis, só que nós sentimos um pouco a falta dessa comunicação entre ambos. E a instituição, ela é a base, né, entre o contador e o empresário, no qual eles precisam mais ter essa comunicação entre o contador passar a informação para o empresário e esse empresário saber utilizar dessa informação, né. E a teoria das representações surge a questão de pesquisa debatida nos nossos estudos, que vem a pergunta: qual a representação social da comunidade empresária na utilização das informações contábeis nas pequenas empresas? Natan, você pode passar o slide? O objetivo geral. Deixa eu chamar o celular aqui. Eu estou apresentando pelo celular e eu não consigo enxergar muito bem o que está escrito. Eu estou olhando aqui no computador, tá? O slide, que para mim está melhor para visualizar. No contexto de que as micro e pequenas empresas atuam com uma carência das informações contábeis... deixa eu mudar aqui o slide. O objetivo geral, né? É levantar a percepção coletiva da utilização das informações e dados contábeis por micro e pequenos empresários através da teoria das representações sociais. Ou seja, o nosso principal objetivo geral no nosso artigo é poder ter a percepção através da teoria das representações sociais de como o empresário ele reage, né, à informação contábil, se ele vai saber, se ele sabe utilizar essa informação contábil, se ele por ele tanto faz ou tanto fez, e esse é o nosso objetivo. E sobre o objetivo específico, é demonstrar a real importância da contabilidade gerencial para as micro e pequenas empresas. Então, aqui nós tentamos demonstrar para o empresário a importância, né, da informação contábil, que pode ser que ajude ou não esse empresário, né? Poder demonstrar para ele que a contabilidade gerencial ele pode auxiliar ele nas suas decisões contábeis, podendo melhorar a sua empresa no dia a dia. E o segundo objetivo específico é expor a relevância da boa convivência e troca de informações do grupo social formado por empresários e contador. Nesse objetivo, nós tentamos demonstrar para o empresário a convivência entre o contador e o empresário.
essa troca de informação entre eles, que pode o contador passar essa informação e ele saber utilizar dela, para poder ele ver a diferença dentro da sua empresa. Bom, professores, eu vou comentar um pouco sobre a estrutura do nosso referencial teórico. Montando ele, a gente buscou abordar e atingir demais assuntos que condizessem com o tema do nosso TCC, né? Então, a estrutura está feita numa sequência, ou seja, cada tópico ele vai abordar um tema, sempre dando liga ao tópico anterior. Então, a gente começa falando um pouco sobre a informação em si, né? O que é a informação, o que ela traz. E como base a gente usou o texto do autor Jamil, do ano de 2001. E assim a gente já traz a informação dentro das empresas, né? Eu usei como base o autor Grieves, de 1998, a obra dele. É um texto bem, bem interessante, onde ele aborda um pouco sobre como a informação ela atua como subsídio dentro das empresas da economia britânica, né? Então, o resultado dessa pesquisa foi bem interessante. Ele trouxe um pouco sobre como a informação age e como ela é dentro das empresas, trouxe um resultado positivo, onde ele diz que as informações, sim, elas agem como subsídio de diversos setores ali da economia britânica, como o setor bancário, industrial, farmacêutico, enfim, a informação ela é um subsídio dentro das empresas, né? E assim a gente já traz a informação através da contabilidade gerencial, né? Não só agora a informação em si, mas a informação contábil, né? A gente usou como base referência o autor de Sibs, de 2019, e o autor Ronnie Green, Suden e Stratton, de 2004. Esses três autores, eles escreveram um livro de contabilidade gerencial. Eu até achei esse livro na biblioteca virtual da Uni Andrade. É um livro bem interessante, onde ele fala a contabilidade desde a pequena empresa até a empresa maior, enfim, de pequeno e grande porte. Ele aborda as informações contábeis gerenciais dentro das empresas. E assim, a gente já aborda um pouco sobre os usuários da contabilidade, né? A gente fala um pouco com base e referência nos autores do texto, dos textos dos autores Ribeiro, do ano 2013, Padovese, de 2004, e os novos autores Hendrix e Van Breda, de 2007. E falando um pouco já sobre os usuários da contabilidade, a gente aborda um pouco sobre a limitação que esses usuários têm sobre as informações e dados contábeis, né? O texto desses autores, Strohe e Freitas, de 2008, e o autor Raifur, de 2014, eles abordam esse tema sobre a limitação dos empresários de micro e pequenas empresas em relação à compreensão e utilização das informações contábeis, né? Então, dentro do texto, eles expõem diversos fatores e elementos que condizem com essa limitação. E um deles que eu achei bem interessante, eu não tinha essa percepção sobre como a limitação dos pequenos empresários pode existir, é que, infelizmente, hoje a contabilidade poderia estar gerando informações muito para alta capacidade. Ou seja, não é qualquer pessoa que pega, por exemplo, um balanço, uma demonstração, e consegue ler aquelas informações. Hoje, infelizmente, as informações contábeis são geradas para profissionais contábeis ou acadêmicos, enfim, aqueles que têm um certo tipo de conhecimento. Então, o autor Raifur traz isso no texto dele, e é um dos fatores que a gente usou como referência para explicar qual que é a importância e por que entender essa limitação dos pequenos empresários na utilização das informações contábeis, né? E assim, um fator externo que a gente também procurou no texto e achou no texto da autora Casanova e autora Camate, de 2005, é o contador. Hoje, infelizmente, o pequeno empresário, ele tem apenas uma fonte de dados, que é o contador, para referências e informações contábeis, né? Hoje, dificilmente, por exemplo, um profissional que administra uma pequena empresa, ele vai entrar no Google e digitar assim, informações contábeis para tomada de decisões. Infelizmente, é difícil isso acontecer hoje. Então, o professor Cesiro já tinha comentado um pouco antes, né, de como tem uma carência dessas informações contábeis dentro das pequenas empresas, e isso, infelizmente, é um pouco ruim, né, porque a gente colocou isso também como base, como referência, um estudo do Sebrae, onde fala que, infelizmente, a mortalidade das empresas de pequeno porte no Brasil é pouquíssima, é baixa,
é alta, no caso, desculpa. A mortalidade é alta, porque, infelizmente, as empresas não têm uma base, um parâmetro, elementos que ajudam em processos decisórios, né? Então, as autoras abordam um pouco sobre como o contador é uma fonte de dados, né? E, enfim, a gente chega na teoria das representações sociais, abordando como base e referência o texto dos autores Moscovici, que foi o autor da teoria das representações sociais, e a autora Jodelet. Tá, então, começando aqui com a metodologia utilizada no trabalho, foi feita uma coleta de dados através de um questionário. Esse questionário continha também um levantamento sociodemográfico, que envolvia os dados pessoais dos entrevistados, como idade, sexo, nível de escolaridade, etc. Foi aplicado o teste de evocação de palavras por meio de frases indutoras. No nosso caso, a frase indutora que nós utilizamos foi a seguinte: de acordo com minha vivência empresarial, a percepção que tenho sobre a contabilidade gerencial acerca das minhas tomadas de decisões é... Então, a gente utilizou essa frase para induzir o entrevistado a prontamente citar adjetivos ali a respeito da percepção que ele tem sobre a contabilidade gerencial. A análise desses dados foi feita pelo programa Iramutec, e de lá nós extraímos a análise prototípica e a análise de similitude. Pode passar o slide, Inata, por favor. A análise prototípica, ela trabalha em quatro zonas. Tem a zona do elementos do núcleo central, que seria a zona, né, mais importante ali da análise. Ela contém palavras com alta frequência e baixa ordem de evocações. Tem a zona de elementos de contraste, que são respostas minoritárias, podendo, geralmente elas são respostas que vão complementar as respostas anteriores, então não tem, assim, muita significância. A zona dos elementos da primeira periferia, ela contém palavras de alta frequência e alta ordem de evocações, e as zonas de elementos de segunda periferia são aquelas respostas dadas como últimas respostas, aquelas que não têm muita significância. Até esqueci de comentar ali nesse questionário que nós enviamos, o entrevistado poderia citar até 5 adjetivos, né, para pergunta indutora, e então, nesse caso, essas respostas seriam as últimas, aquela que o empresário, o entrevistado, ele cita para fechar o questionário mesmo. Então, são palavras de bem pouca influência. Já na análise de similitude, né, do lado direito ali, ela é em formato de uma árvore, ela tem um enraizamento que faz uma conexão entre as respostas que foram citadas. Nos círculos maiores estão as respostas que tiveram uma maior frequência de citações. Também, não sei se vocês não vão conseguir identificar ali, mas são as palavras importante, necessária, determinante, essencial. Essas, vocês podem observar que tem ramificações com as demais respostas, então existe uma conexão entre elas. E mais à direita, sem nenhuma conexão, está a palavra não utiliza, que foi a palavra que teve uma maior frequência no nosso questionário. Então, não cria meio que um impasse o fato de o entrevistado achar que é importante, que é essencial, mas a palavra mais citada foi a de não utilizar. E aqui com a análise dos dados, a coleta dos dados foi composta por 50 empresários, 68% são do gênero masculino e 32% do gênero feminino. Com relação às empresas, 78% são microempresas e 22% são empresas de pequeno porte. Esses percentuais também estão ali no gráfico ao lado. Logo abaixo, a gente tem mais dois gráficos, onde o primeiro mostra a distribuição da idade, né, por categorias. A maioria desses entrevistados tem acima de 46 anos. E no gráfico 2, é o gráfico que mostra o nível de escolaridade dos participantes, onde a maioria deles, 19 dos entrevistados,
eles possuem apenas o ensino médio completo. Pode passar para o começo. Tá, aqui a gente tem o resultado do teste de evocações. Na primeira coluna são os adjetivos, que são os termos, as respostas que foram citadas lá no questionário. Na segunda coluna tem a frequência com que elas foram citadas. E na terceira coluna ali a ordem de evocações, a ordem que elas foram citadas no questionário. O total foram 110 respostas que nós tivemos. O destaque que vai para a palavra não utiliza, ela teve uma frequência de 17 vezes que ela foi citada no questionário, e todas as 17 vezes ela apareceu como primeira resposta. Já logo abaixo, as palavras necessária, importante, essencial e determinante também tiveram uma frequência alta de citações, porém teve uma ordem de citações mais espalhadas, algumas vezes apareceram em últimas respostas também. E abaixo as respostas ali menos interessantes, as minoritárias, que têm pouca influência, tiveram uma citação, às vezes uma citação em última ordem também, mas para preencher o questionário de respostas. Pode passar. E aqui a gente tem o resultado da análise prototípica. No caso, como eu já havia dito, o núcleo central, que é a zona mais importante ali da análise, a palavra não utiliza, que realmente ela apareceu, foi a palavra mais citada, né, em primeira ordem de evocações. E as demais, a zona de contraste, que seria uma zona, digamos assim, de complementar, que geralmente são as respostas que complementam as da zona do núcleo central, elas tiveram pouca frequência de citações, mas tiveram uma alta ordem. Apareceram como segunda, terceira resposta. A primeira periferia teve palavras com grande frequência, mas em últimas ordens de evocações, e a segunda periferia são aquelas palavras minoritárias, mesmo só para preencher o questionário. E analisando, né, esse quadrante aí da análise prototípica, a gente conclui que existem duas percepções ali bem relevantes sobre a contabilidade gerencial nas micro e pequenas empresas. Uma negativa, porque a palavra que mais apareceu ali foi a de não utilizar. E a positiva é que, apesar de não utilizar, esses empresários, eles sabem da necessidade, eles têm consciência da importância, da essencialidade, né, da contabilidade gerencial para a tomada de decisões ali para a condução dos seus negócios. Bom, professores, concluindo agora, né, nossos resultados, né, eu vou até voltar um pouco no slide anterior, só para entender melhor a conclusão. Quando a gente começou a fazer essa pesquisa de campo e jogar ela, né, para a metodologia em si, da análise prototípica, nós analisamos, né, que a palavra não utilizo, que já era esperada, né, a gente já tinha também com base no referencial teórico, né, do professor Cesiro, quando comentou com nós, seria a maioria das respostas, né, que os empresários não utilizam as informações contábeis. Só que também depois começou a aparecer as palavras necessária e importante. E eu comecei a me perguntar, né, hoje os empresários, eles não utilizam as informações contábeis, essa foi a principal percepção que nós atingimos, né, e como o Assir comentou, é uma percepção negativa, né, porque hoje os empresários, eles sabem a importância, tanto que a palavra necessária, a palavra essencial, elas meio que se coligam, né, são o mesmo sentido de palavra, elas tiveram uma frequência de 16 frequências e 12 frequências, respectivamente, né. Então, a gente se perguntou e tirou como conclusão e conhecimento, né, de como as informações contábeis, assim, elas podem estar atuando com uma capacidade maior do que pelo entendimento dos micro e pequenos empresários, né. Porque se não fosse assim, hoje, pelo menos no nosso campo, no nosso grupo estudado, né, a palavra não utilizo e a palavra complicado, que também aparece
ali embaixo, no núcleo central, só aparecia as duas, e não a palavra necessária e a palavra essencial. Eu também só dou um adendo, como a palavra complicada, ela teve uma ordem maior e com uma frequência baixa, e mesmo assim ela aparece no nosso núcleo central, e assim representando a representação social dos micos e pequenos empresários, né? Por exemplo, a palavra determinante, ela teve uma frequência alta, maior, que até a palavra complicada, porém teve uma ordem menor, né? Ou seja, os empresários, eles citavam as palavras por último, né? Já a palavra complicado, por ter uma frequência baixa e uma ordem maior, eram as primeiras percepções que os empresários tinham, né? Ou seja, quando nós fazíamos a pergunta no questionário de qual que era a percepção que ele tinha, né, sobre as informações contábeis em processos decisórios, a palavra complicada, ela aparecia em primeira, mesmo tendo uma baixa frequência, né? Ou seja, isso quer dizer que 5 dos empresários, né, eles utilizaram as informações contábeis como complicada em sua percepção. E agora, só voltando pro slide da conclusão, em vista da representação social, né, da teoria das representações sociais, como o Walter já comentou, há uma percepção, a gente conclui que é uma percepção negativa em relação à utilidade real da informação contábil dentro das micro e pequenas empresas. Ou seja, hoje os empresários, pelo menos no grupo que a gente estudou, a grande maioria não utiliza as informações contábeis. E assim a gente concluiu, como eu já tinha dito antes, né, com o texto da autora Casanova e a autora Comate, de 2005, a gente só não colocou no slide e não comentou, mas no nosso questionário também tinha, na verdade, não tinha no questionário, eu fiz pessoalmente essa pesquisa em campo, né, eu fui, porque infelizmente online, diretamente, assim, não estava dando, não, a gente não obtinha resposta de pequenos empresários, então eu reservei um dia da minha semana e fui pessoalmente, fiz uma grande parte, assim, da pesquisa, né. E ao fazer o questionário, depois eu fazia a seguinte pergunta: qual que era a relação do pequeno empresário que respondia o questionário, ele tinha com o contador dele, né? E 82% dos empresários, eles responderam que não tem uma relação boa, né? Ou seja, o contador, ele manda os impostos, manda os tributos e não passa mais nenhuma outra informação, né? Então, como conhecimento, através desse estudo, eu pude obter que não só as grandes empresas, elas precisam de informações em processos decisórios, mas também as pequenas empresas. Então, por exemplo, se eu for contador algum dia de escritório e atender pequenas empresas, eu vou tentar repassar informações de forma entendíveis, porque, como eu já tinha dito antes, infelizmente, hoje as informações contábeis, elas são repassadas de forma não legíveis, né, para os pequenos empresários que não têm o conhecimento contábil. Então, de alguma forma, passar essas informações contábeis entendíveis para os micro e pequenos empresários, para assim ajudar e dar um auxílio, que é a real funcionalidade da contabilidade nos processos decisórios das empresas, né. E assim, nosso estudo, ele estabelece, né, espaço para dois temas de pesquisas futuras. O primeiro deles é a causa do acesso limitado dos pequenos empresários, né, não só esse fator externo do contador, né, de não repassar as informações, mas talvez uma pesquisa futura poderia responder que sim, se essa relação do contador é a única fonte de dados do empresário ou não, e também a falta de entendimento técnico-contábil por parte dos empresários, né, se também se a busca pelas informações contábeis são baixas e se os administradores têm uma grande causa em relação às informações contábeis. E agora o Wellington vai comentar um pouco sobre nossas referências bibliográficas. São as quatro principais. Essas são as nossas quatro principais bases teóricas que a gente buscou para nossas referências bibliográficas, no qual o primeiro é Sérgio Moscovici, ele fala sobre a representação social. O segundo é Stroher, o nome completo dela é Ângela Maria Stroher e Henrique Freitas. Eles falam sobre o uso das informações contábeis nas tomadas de decisões das pequenas empresas. Eles postaram na revista Hauspin em 2008,
E o terceiro é Eldon Dixon e Michael Van Breda. Ele fala sobre a teoria da contabilidade. Em 2007 eles escreveram. E o quarto é Charles Engren e Gary Sunden e William Stratton. Eles falam sobre a contabilidade gerencial. E é isso aí. Bom, obrigado pela atenção de todos e especialmente ao professor Cesiro pela orientação, né, tanto quanto ajuda para escolher o tema, quanto o processo desde o referencial teórico, a metodologia e aprender a mexer lá no Iramutec, né. Obrigado, professor, pela orientação. Particularmente foi um estudo que eu gostei de fazer. No começo do TCC, a gente estava meio perdido, não sabia o que fazer, mas o professor foi dando rumo e agradeço pela essa orientação. Bom, eu agradeço também por ter participado desse trabalho com vocês. Fiquei muito feliz com a dedicação. Quando vocês falaram, eu vou atrás na unha, vamos falar assim, eu vou na rua, vou perguntar cara a cara. Para mim isso foi um exemplo sensacional de comprometimento com o trabalho. Porque todo mundo que fez questionário sentiu essa dificuldade, não só vocês, teve vários outros grupos, perceberam que coletar dado parece algo banal na vida do pesquisador, mas é algo extremamente difícil, não é? Você tem que ficar quase que implorando para as pessoas, me ajude, responda, participe da minha pesquisa. Isso cria uma trava na geração de conhecimento muito grande. Então, até como sugestão para vocês, quando chegarem novos questionários para vocês, como vocês agora sabem a dificuldade, participem. Ajudem as outras pessoas a ter o seu trabalho também concluído. Então, isso é sempre muito bom, poder participar de novas pesquisas, né? Vou fazer uma pequena crítica. Eu mesmo vou fazer uma crítica. Podia ter colocado árvore de similitude em um slide só. Estava tão bonitinha aquela árvore, gente. Estava tão bem feitinha ali que ia dar aquele desenho bonito no slide, né? Podia ter feito isso, mas ficou muito bom. Obrigado, professor. Então, passo a palavra ao professor Aluir. Fique à vontade, professor. Pode indagar os meninos. Ok, obrigado pela palavra aí. Obrigado a vocês pela apresentação. O assunto também, como os demais, o assunto é bastante interessante, realmente, para nós, profissionais contábeis, ter esse nível de conhecimento, a abrangência aí dessa situação da contabilidade gerencial aí nas pequenas e médias empresas, eu acho, assim, um assunto que realmente engrandece aquilo que a gente vem falando, vem vendo. O que eu, assim, comento em relação a tudo que vocês falaram e a parte escrita? Eu, costumeiramente, assim, eu acho que o professor Cesiro já olhou o trabalho de vocês, a parte escrita e também o conteúdo em si. Eu não tenho nenhuma objeção quanto ao conteúdo. Óbvio que é uma pesquisa, a maneira que a pesquisa foi feita, ela vem de uma técnica, certo? E essa técnica, jamais eu vou contestar essa técnica. Eu prefiro me ater sempre no assunto em si e o que esse assunto representa para nós na profissão contábil e o que vocês aí como alunos quase formados, todos, não só vocês três, mas todos que estão assistindo aqui, estão na sala, né? O que isso representa e qual a importância de um assunto desse para a nossa profissão? Primeiro é que já é meio, assim, notório, costuma se ouvir muito, essa pesquisa foi feita, outras também já foram, e também outras poderão surgir em relação às pequenas e médias empresas. O que eu vejo assim, imagino que vocês também tiveram uma sensação parecida com essa, depois nos comentários de vocês, gostaria que vocês até tocassem mais um pouco em relação a esse assunto. As pequenas e médias empresas, no geral, elas têm um pouco de dificuldade até de sobrevivência.
Tanto é que, num prazo de 3 anos, aí, segundo estudos, muitas delas, não sei o percentual agora exato, mas muitas delas acabam encerrando suas atividades em menos de, ou próximo de 3 anos de vida, certo? É, muito disso tem a ver com a questão de não ter acesso ou de não saber interpretar dados gerenciais, dados contábeis para tomada de decisão. Então, esse assunto é extremamente importante para nós, profissionais da contabilidade, certo? O que que, assim, então eu gostaria de elencar, junto com isso que eu estou falando, uma pergunta para vocês. É, o empresário, é lógico que muitos deles não têm o interesse de conhecer, certo? Preferem que, como o próprio Natan falou no final, ou no, durante, algum de vocês falou no, na, no decorrer da apresentação, que o empresário recebe lá os DARFs para pagar de tributos no final do mês, e aquilo ali para ele já é o suficiente. Em termos, eu acho que um pouco desse cenário também depende de nós, profissionais contábeis, sermos mais atuantes no seguinte sentido. Hoje se fala muito, agora eu foco um pouco da profissão da contabilidade, como ela vem crescendo, como ela é importante, a importância, a essencialidade dela para as empresas, quer elas sejam pequenas, microempresas ou grandes empresas, ela é, ninguém pode discutir a essencialidade e a importância da contabilidade para qualquer tipo de empresa, certo? Agora, nesse cenário das pequenas e médias empresas desconhecerem ou não utilizarem, como tiveram algumas respostas ali, eu entendo que nós, profissionais contábeis, fica até um ponto aí para que vocês pensem, podemos mudar esse cenário, no seguinte sentido: o profissional contábil hoje, ele não é só aquele que faz o cálculo de tributos e mostra para o empresário quanto ele tem que pagar no final do mês, certo? O profissional contábil não pode se resumir a isso. Tanto é que eu acredito que em todas as aulas nossas aqui da Uniandrade e outras faculdades em si, o profissional contábil hoje, ele tem uma função muito maior do que isso. Ele tem que ser um consultor, alguém que vai orientar o empresário nas tomadas de decisões, certo? Então, esse lado que, até num ponto da apresentação, falou-se que não existe um bom relacionamento ou não há uma habitualidade de conversa entre o profissional contábil, ou seja, o contador da empresa, e o empresário. Então, é nesse foco que eu acho que nós, profissionais contábeis, devemos atuar mais em relação a essas empresas. As grandes empresas, elas têm um departamento contábil, têm assessores, têm departamento tributário, têm controladoria, que nós ouvimos falar anteriormente, têm compliance, têm tudo isso. Agora, as pequenas empresas, um dos pontos necessários para elas sobreviverem, certo? A boa gestão do empresário e os dados que ele tem que ter confiáveis e oportunamente assim que eles ocorrem, certo? Então, eu gostaria de saber de vocês, dentro disso que vocês viram, de que maneira vocês acham que o profissional contábil, de que maneira que vocês, ao saindo da faculdade, podem ajudar os empresários nesse sentido de conhecer mais a contabilidade, de conhecer mais as informações gerenciais da contabilidade para tomada de decisão. Eu até sei que vocês vão falar que o profissional contábil tem que ser um consultor e etc. Mas qual que é a visão de vocês disso? Vocês compreendem da mesma forma que eu estou falando que tipo de ação vocês acham que vocês podem ter para que esse cenário seja mudado, melhorado, enfim, que a profissão contábil, dentro de todo esse cenário que eu falei, ela também ela é valorizada, mas ela pode ser muito mais valorizada ainda se ela não ficar só no fechamento do balanço e na entrega dos DARFs. Tem que haver uma consultoria. O profissional contábil tem que mostrar a expertise dele e ajudar o empresário. O que que vocês pensam disso que eu comentei para a vida de vocês após sair da faculdade ou alguns que já estejam atuando nessa área? Pode ser qualquer um de vocês. Professor, como eu tinha dito anteriormente, né? Esse estudo, para mim, particularmente, mudou um pouco a minha visão sobre as empresas, né? Antes, eu até tenho como recordação a aula do professor Joel de Contabilidade Internacional, onde eu não lembro quais termos ele usa, quais são os termos, não lembro de cor, mas ele compara mais ou menos a contabilidade de fora do Brasil e a contabilidade
aqui no Brasil, né? Ele fala que, o professor até falou isso, e eu levei isso para mim, que infelizmente hoje no Brasil a gente presta contabilidade, na grande maioria das vezes, né, a gente presta contabilidade para o governo. E lá fora, a contabilidade não, ela é bem diferente. Ela presta informações, ela, como o professor falou, né, o profissional contábil ele atua como um consultor realmente para as empresas, né, não só passando, por exemplo, informações fiscais e afins. Mas respondendo a tua pergunta, professor, é até meio difícil responder ela, porque, enfim, a contabilidade hoje ela tem diversas ramificações, né? E quem presta, muitas das vezes, serviços para as pequenas empresas são contadores. Então, para mim, ter essa visão de como repassar a informação entendível de forma legível para os micros e pequenos empresários, eu tinha que ter, no mínimo, uma certa rotatividade com o trabalho de contador em si, né, para prestar informações para pequenas empresas. Mas como conhecimento e através do estudo, é que não tem uma... Eu até quero buscar uma resposta diferente disso, mas é que não tem. Hoje o contador contábil, infelizmente, é a nossa cultura fazer, a profissão contábil é cultural do Brasil já fazer isso. As micro e pequenas empresas, infelizmente, por não ter um faturamento alto, por não ter uma relevância dentro do mercado, infelizmente, o profissional contábil só passa dessa forma entendível e para ele, entendeu? No caso, assim, se fosse eu buscaria, e até falei, né, como conhecimento, eu buscaria tentar passar de forma entendível as informações para os micros e pequenos empresários. Não, eu até lembro, também foi o professor Joel que falou isso, e não só apenas micro e pequenos empresários que não têm o conhecimento contábil. Ele falou uma vez que ele repassava demonstrações pro chefe dele, não lembro qual setor era, mais ou menos, mas o chefe dele, a diretoria, olhava para os relatórios e não sabia entender, guardava numa gavetinha. E o professor Joel foi e perguntou para ele, pô, por que eu passo os relatórios para você se você nem utiliza? Então eu bato nessa tecla de repassar informações legíveis, e não só para o nosso conhecimento. Tanto que foi uma sugestão de pesquisa, né? Pô, por que, infelizmente, hoje as informações contábeis são só para a gente, são só para profissionais contábeis? Por que só nós sabemos ler? Então, eu acho que muito disso vem da cultura da contabilidade no Brasil em si. Não sei se o Acir gostaria de falar alguma coisa, Acir. Então, eu acho que o pequeno empresário, o contador, eles devem estreitar, melhorar essa relação que né, entre eles. O contador também ele precisa conhecer todo o processo, né, da micro, da pequena empresa, para poder auxiliar, né, o empresário em alguma tomada de decisão ou não. Porque hoje em dia, geralmente, microempresas, empresas de pequeno porte, eles veem o contador como um peso, como um custo, como o cara que só manda cobrança, eles veem o contador, na verdade, como um profissional que puxa mais para o lado do fisco, para o lado do governo e não para o lado do empresário. E nisso ele acaba omitindo várias situações da empresa. Ele compra sem nota, eu conheço alguns casinhos que conseguem ainda comprar e vender produtos sem notas. Então, o que eles conseguem omitir de informações que não, né, digamos assim, que não passam para a contabilidade, eles têm medo de aumentar a carga tributária, essas coisas, então fica meio difícil do contador dar uma consultoria para uma micro e pequena empresa, sendo que a relação deles não tem uma certa afinidade, não tem uma certa, digamos assim, um conhecimento mais específico dentro da empresa. Professor, eu acho que até fica num cabo de guerra, mais ou menos. Porque mesmo que o profissional contábil ele queira passar a informação contábil de forma legível para o empresário, como que ele vai passar de forma legível sendo que ele não sabe se o empresário em si vai saber ler a informação? Entende? Então, quando a gente aborda um pouco sobre essa relação entre contador e empresário, a gente também fala, né, que é o principal fator externo pela limitação das informações contábeis, não é só por parte do contador, como a gente comentou, também por parte de desinteresse dos empresários. Então, acho que fica meio num cabo de guerra, mesmo que
o empresário ele queira buscar informação contábil, hoje a cultura do profissional contábil não é passar informação contábil para tomar decisões. E mesmo que o profissional contábil queira passar informações, não é cultura e não é de forma de conhecimento contábil do empresário pegar as informações contábeis, analisar e tomar alguma decisão. Entendi. É, o que eu acho, na verdade, é que como o assunto é contabilidade gerencial, né, fica assim uma não digo uma orientação, mas uma questão a se refletir, né? Todos vocês que devem sair logo, vão sair logo da faculdade, contabilidade gerencial, ela tem essa função, né? A tomada de decisão. É óbvio que esse cenário aí de pequenas e microempresas, enfim, é um cenário realmente difícil de se lidar. Isso que vocês falaram, que existe uma briga de força, por exemplo, alguma coisa assim, o empresário não quer saber, o contador, então, se contém ou ele se contenta com apuração de resultado, recolher tributos, enfim. Mas o que eu acho? Como uma orientação aí para todos, na verdade, né? Mesmo que seja uma micro e pequena empresa, o que falte, o que precisa se praticar um pouco mais é a questão de o contador mostrar a contabilidade para o empresário. Tipo, não posso dizer ensinar, mas fazer com que ele tenha uma visão melhor da contabilidade gerencial. Não é obrigação do contador, mas o contador consultor, aquele que tem um objetivo maior, que quer fazer com que a profissão seja também valorizada, não só pelas grandes empresas, mas pelas pequenas e médias também, é o profissional contábil insistir um pouco na ajudar o empresário nas tomadas de decisões. É óbvio, não é ele que vai definir se vai comprar uma máquina, se vai investir, mas ele dá caminhos, né, para o empresário. Oh, você pode ter depreciação aqui, enfim, é mais vantajoso fazer uma operação X ou Y. Então, a minha orientação, a minha visão em relação ao assunto, tudo que vocês fizeram, para mim, está assim, espetacular, está muito bom, muito bacana, muito bem feito, parabéns a todos, mas como uma orientação, uma visão aí de futuro, né, é fazer com que o contador ele atue mais junto ao empresário. Ele use o lema de consultor, mesmo que no início possa ser difícil, possa encontrar resistências dentro de um cenário aí dos empresários, né, de um ou outro, mas se o contador auxiliar na interpretação da contabilidade gerencial, na interpretação do balanço, de um resumo contábil, enfim, aspectos envolvidos nas informações contábeis, esse cenário ele pode ir mudando aos poucos, certo? A contabilidade em si vai se valorizar também junto às pequenas e médias empresas. Então, acho que fica aí um comentário só, na verdade, né? O cenário todo que vocês falaram é isso mesmo, o que vocês falaram eu concordo plenamente, assim, com o objetivo de ajudar um pouco, de chamar uma atenção, eu entendo dessa forma, não só vocês, mas todos nós, né, procurar, dentro do possível, fazer com que a contabilidade gerencial seja mais valorizada junto às pequenas e médias empresas. Então, é isso, muito obrigado aí pela apresentação, pelo conteúdo todo. Obrigado ao professor Cesiro pelo convite aí para avaliar, né? E parabéns a todos, muito bem feito o trabalho, muito bacana. Obrigado, professor. Bom, pessoal, então, encerramos a apresentação de vocês. Acho que também foi de grande valia. E fico feliz de vocês comentarem que foi grandioso para vocês. Porque antes de mais nada, antes de qualquer TCC, eu sempre comento com os alunos, busquem um tema que vá construir algo, antes de construir conhecimento para outras pessoas, construa para vocês. Se conseguiu servir para agregar conhecimento para vocês, trazer novas informações para vocês, isso me deixa muito feliz. Isso me deixa realmente muito satisfeito. Então, quanto à nota, já informei para todas, né? Mais alguns dias de friozinho na barriga, mas realmente só tenho que dizer parabéns pelo trabalho, gente. Tá bom? Obrigado, professor. Obrigado, professor. Obrigado, professor. Imagina, gente. Então, encerramos nossas apresentações dos TCCs. A gente tem outra sala
ainda com alguns trabalhos terminando. Então, teoricamente, né, nosso evento das apresentações, esses 3 dias, finaliza com chave de ouro com com o trabalho dos meninos. Acho que todos os trabalhos foram bem, bem proveitosos, o pessoal conseguiu explorar bem os temas, evoluir tanto como aluno, mas como pessoa. Compreenderam as dificuldades da vida de pesquisador, da vida de acadêmico, e torço do fundo de coração que não seja o último TCC de vocês, que isso se estenda para especialização, que vocês vão apresentar a monografia, e que a jornada acadêmica de vocês não encerre nesse ano, né? Que não encerre com esse 8º período de ciências contábeis, mas que continuem a se desenvolver. Tá bom, gente? Então, muito obrigado pela participação de todos. Encerramos de modo oficial essa semana. Parabéns a todos aí, pessoal. Valeu, professor. As notas, elas vão sair nessa semana, indo só após os 10 dias lá? Provavelmente.